Hoje nós viemos até o bairro de Campinas, em Goiânia, para contar a história do Ricardo. Ele se inscreveu para participar do quadro aqui do Balanço Geral e disse que sofreu um acidente quando era criança. Perdeu parte do couro cabeludo. Está perto de realizar o sonho. Ricardo mora nesta casa, número 730. E nós vamos conversar com ele, entender melhor a história e saber um pouco mais do drama que ele vive. Este é o participante de hoje do nosso quadro Me Arruma Que Eu Gosto. O Ricardo hoje tem 37 anos, mas tudo aconteceu há muito tempo atrás, né, Ricardo? Você tinha apenas 3 anos de idade. 3 anos de idade. O que que houve? Minha tia mexia com pão, né? Aí, tava fitando uns bolinhos lá, eu tinha 3 anos de idade. Não era muito tempo, não, porque eu tinha 3 anos, mas o que fica na cabeça, né? Aí eu passando no corredor e ela mexendo lá. Ela pegou, acho que foi de propósito, que ela ficou doida da cabeça, jogou manteiga quente na minha cabeça. Foi que eu tava passando fome e jogou a manteiga. Aí caiu a manteiga quente na minha cabeça. Aí eu gritei, vá, vá, banca, vá, vá, banca. Aí ela pegou, tinha um sabão coringa. E jogou o sabão coringa. Gastou 7 sabão. E a cabeça ficou inchada desse tamanho assim, ó. 7 raspagens que eu fiz da cabeça. Cabeça inchou, não morri, me dava de Deus. Onde a manteiga caiu, nunca mais cresceu o cabelo? Nunca mais. Nem pensa que eu acho que é só a Record, vocês para me ajudar. Além da dor que vez ou outra aparece, Ricardo precisa conviver com preconceito. A coleção de bonés no quarto é para esconder o trauma. Sair de casa sem um acessório, nem pensar. Mas como participante do quadro e em breve vai ter um visual novo, eu vou pedir. Você pode tirar o boné para mostrar? Pode, posso, posso. É um trauma, né, rapaz? A gente não... Andar de boné já é um trauma. Já chama a gente de mala. Aí, não é muito bom, não, rapaz. Tenho vergonha. Eu queria ficar sem boné. Cabelo cortadinho igual o seu, assim, bonitinho. Agora aqui, ó. Como é que fica bonito desse jeito? Não tem jeito. Certa vez, Ricardo foi ao casamento de um parente. Como não podia entrar de boné, ele mesmo deu um jeito. Mas a ideia não deu muito certo, não. Eu tinha um cabelo grande assim, eu peguei, cortei e fiz uma peruca. E meti cola e meti o cabelo pra ir nesse casamento. Com cola de sapateiro? Cola de sapateiro. O cabelo que você cortou, você colou ali em cima? Foi, o cabelo que era meu. Cortei, eu mesmo cortei com a tesoura, eu mesmo peguei, ficava no meu tiro perinho ali, passei a cola e coloquei o cabelo. Mas e aí, deu certo? Ah, deu certo só o primeiro tempo, né? Outro dia a cola secou, deu maior trabalho pra me arrancar essa cola. Arrancou o couro aqui, ó. Ficou vermelho, ficou igual sangue. Ricardo assistiu a chamada do quadro Me Arruma Que Eu Gosto, no Balanço Geral, e resolveu se inscrever. Pegou o celular, gravou um vídeo e mandou pra produção. Você foi selecionado. Vai arrumar o visual, vai mudar o visual, vai arrumar os cabelos. E aí, como é que tá o coração sabendo dessa notícia? Tá mil por hora. Tá? Tô feliz. Tá emocionado? Vixe Maria. Como não, né? Um sonho. Ih, o sonho que eu pensei que nunca ia realizar. Passar um Natal diferenciado, né? Eu acho que ninguém vai me reconhecer na rua mais, não. Só me conhece pro boné. Agora tirar o boné, o cara sem boné. Agora você vai fazer questão de andar sem boné. Ah, esses bonés eu vou dar pra que, pro pessoal aí que tá aí na rua e doar eles tudo pra eles. Ansiedade a mil. É hora de mudar o visual. O procedimento será todo feito no Salão Maicon Lucas. E é o próprio Maicon quem recebe o Ricardo. O Ricardo está contando agora toda aquela história que ele já contou na reportagem para o Maicon, que é quem vai fazer a transformação. Deixa eu interromper um pouquinho a conversa de vocês aqui. Maicon, história emocionante do Ricardo, né? É muito importante a gente parar e refletir. É importante o cabelo? É muito importante o cabelo. Só que o que eu
que a gente sempre fala para os nossos clientes que vêm aqui, até para o pessoal de casa que às vezes tem um problema parecido, se você tem condição de colocar um cabelo, de mudar o visual, legal, vai resolver a sua vida. Mas se você também não tem condição, é importante não sofrer também, né, Marcelo? Acho que o cabelo pode ser seu amuleto, mas não pode ser seu tudo, né? Porque às vezes a pessoa quer colocar e também não tem condição, né, Marcelo? Acho que sim, é importante? É importante, mas a gente não pode deixar também essa situação parar a vida da gente. Então, vale para você, vale para o pessoal de casa também. Michael, uma história que realmente nos sensibiliza. Com 3 anos de idade, sofreu todo aquele trauma e carrega esse trauma desde então. O que que dá para ser feito agora com o Ricardo? A gente vai colocar uma prótese parcial, né? Uma prótese que vai cobrir toda essa área dele, toda essa área que queimou, né? Com a gordura. E vai devolver pelo cabelo dele. Ele vai poder pentear, vai poder fazer um corte legal que talvez ele nunca tenha feito. Vai ficar renovado. Com certeza, sem sombra de dúvidas. Vai ficar muito bom. A expectativa tá 100% mil por hora aqui, rapaz. Eu tô tremendo aqui, meu coração tá estourando aqui de emoção, esperando a transformação, virar uma nova pessoa, né? Tudo pronto por aqui? Então mãos à obra. Agora nós colocamos a prótese já, nós aproveitamos a linha frontal dele, que ele tem um pouco de cabelo aqui na frente, a gente aproveitou, porque se a gente coloca um cabelo também, Ricardo, que vem até aqui, por exemplo, eu tiro toda a sua identidade, certo? Você não vai conseguir se reconhecer depois, vai ficar gritando, sabe? Então a gente já deixa o que já tinha na frente e a gente tampou só a parte de trás aqui. Agora vamos para a parte de corte, já tá gostando? Já acha que mudou muito? Procedimento finalizado, depois de uns 40 minutinhos. E aqui está o novo Ricardo. Ansioso para ver como ficou? Com certeza. Vamos lá, então? Vamos. Pode virar, Michael. Coloca ele de frente pro espelho. Oh. E aí, Ricardo? Ficou muito bom, show de bola, muito top. Aqui é um profissional que... Você vai 100%. Tô muito emocionado. Nossa, amei demais. Aqui é um profissional que... Deus, parabéns. 37 anos depois, você agora tem um novo visual. Com certeza. Nossa, só não é eu mais, não. Aqui é o novo Ricardo mesmo. Emocionado? Muito demais, uma nova pessoa. Agradecimento total a vocês todos, a Record, Marcon Lucas e a Daniela e todos vocês aqui, que são um excelente profissional mesmo. E o boné agora? Ah, o boné vai aposentar. Aposentou já. Não vai usar mais boné? Não, quer saber disso mais não. Mais um caso realizado. E a gente que tá de fora, Marcelo, a gente não tem noção do quanto que é importante pro Ricardo, pra quem passa por isso. Foram anos, né, Ricardo? De boné, foram anos se escondendo. 5 anos escondendo atrás da escuridão, né? Não tem preço isso. Eu acho que poder fazer isso através da Record, através do Balanço Geral, pra mim é muito gratificante. Parabéns, obrigado. Vida nova, Deus te abençoe. Você também. É isso aí. Um novo visual, uma nova vida. Para Ricardo, um recomeço. Para Michael, a satisfação de mais um sonho realizado. E vem mais por aí. Então quem quiser participar, manda o vídeo, pro WhatsApp que vai aparecer na tela. E quem sabe o próximo pode ser você.